2, 3 e 4 de setembro, Belle de Volta vai ter seu tremendo Red Weekend Sale. 3 dias de loucura com desconto na nunca visto. Hope departamento com desconto na grande maneira Power Tools, cortina, muebles, produto na eletrônico e eletrodoméstico, frigideira, erco e Hope mais. Também candidato de variedade de produto na pré-stand de Baca Flaco. Não dúvida, como por pagar tudo o que como compra durante de nosso Red Weekend Sale, tiki-tiki com Smart Finance. Para tour sobre a special, check nos página de Facebook ou website. Para weekend red hot, let's go, Hippo!